Falar uma coisa, responsavelmente aí. Quando eu me tornei uma pessoa pública, eu me tornei porque eu sou uma cantora. É um equívoco muito grande achar que um artista ele tem que dar opiniões sobre assuntos dos quais ele não tem total compreensão. Bem colocado, isso, bem isso colocado. É responsável. Isso é responsável. Eu poderia muito bem me colocar à frente fazendo... tendo discursos de arroubos, etc, etc. Apologia de um lado ou de outro. Não, arroubos de circunstâncias das quais eu não tenho total controle nem noção, porque tem assuntos que você vai passar uma vida inteira e não vai compreender. Já outros você tem total convicção. Mas eu não gosto de levantar assuntos dos quais eu não vou ter responsabilidade para assumir até o fim essa caminhada. Entendi. E acho que o que eu propus ao público foi ser uma cantora. A responsabilidade aquele tem que ter quando se propõe a ser um político, alguém que veio para transformar e realmente transformar. Essa é a grande responsabilidade.